Aí galera, Kombi na garagem não conta história. Já chegamos na Paraíba. Aqui na nossa frente está ali, ó, Diva Viajante. Já seguíamos no Instagram, já conversávamos. E agora aqui, ó, estamos seguindo eles ali. Olha lá, a galerinha dando tchau. E conhecer pessoas, cara, conhecer pessoas. E é mais um aí para a nossa equipe, para a nossa turma. Viajantes, combeiros pelo Brasil. Filma a Diva lá, preta. Diva Viajante. Aí a Kombi Rita, Kombi Dori. E agora tá encostando aqui a Kombi Diva. Diva Viajante. Ah, olha a Diva chegando aí, ó. Já virou um encontro de Kombi aqui, João Pessoa, na Paraíba. E esse encontro de Kombi aí? Primeiro encontro de Kombi João Pessoa é esse aqui? Então é o primeiro de muitos, hein? Cara, que lindo isso aqui, gente, ó. Sejam bem-vindos à Paraíba. Aí, ó. E eu falei pra eles que eu vinha buscar o adesivo, lá, ó. E vamos levar adesivo. Mais um adesivo aí, hein? Show! Agora a Dori vai passear com a Diva, ó. Mais um pra coleção. Aê! Show! Já chega logo de dois, ó. Tem pra onde escapar, ó. A Diva Viajante, nosso amigo novo da Dori. Ah, rapaz! Ah, mas pega, hein? Pega, hein? É, pega, pega. Agora não tem como escapar, não. Está batizando a comida. Estou viajando. Está com muita viagem. Papai. A Diva é difícil. Esquenta, não. É papai. Olha que bacana. Diva na comida. Aê! Show! Show! Bora tomar café, Eric? Cadê o Luiz? Dormioco. Se empolgou editando o vídeo, ó. Bora tomar um café agora, galera. E partir pro mundo aí, conhecer as praias, hein? É. Luiz é o nosso guia. Ô, Luiz, qual que é a atração aí que você vai nos levar agora? Agora a gente vai conhecer o que chama encontro do mar. Então, a gente tem que ver o encontro das águas. E como que chama esse fenômeno aí? O rio enchido foi dando é bem mar, original. Se encontraram, é uma coisa muito simples. É bem original mesmo esse nome. Aí, gente, estamos aqui hoje, Barra do Gramame, Paraíba, com o nosso casal de amigos da Dori. Vamos que vamos, mostrar o que é dela aqui. Quem, tá, quem é que tá levando a Dori para passear aí? Sid Clay? Não. Ué! A Diva? A Diva. Olha esse visual aqui, ó. Presta atenção. E atrás ali tá o mar, né? E aí, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Água doce.
maravilhoso. Vocês agora, gente, a importância de não jogar sujeira no mar, ó. Às vezes a gente vem pra praia e aí a gente acaba jogando lixo, muitas vezes é isso que acontece, ó. Uma coisa que dá dó. Segundo o Luiz aqui, ó, quanta você encontra aqui, Luiz? Pelo menos uma por semana a gente encontra no mar aqui, ó. Então, ó, bichinho novo ainda, ó, pelo tamanho. Muitas vezes é rede de pescador ou até mesmo lixo que a gente joga na praia. O próprio ser humano faz isso com elas.